E aí? Tomar um cafezinho, uma água. Tamo Parada. tranquilo. É bom essas paradas, né? Tá descansado. Motoca tá valente aí. Eu não sei nem pra onde eu tô indo. Aqui tem uma praça bonita. Aqui, né? Para aqui? Estamos aqui em São João Del Rei, só de passagem rápida, na verdade estamos indo para Tiradentes. E aproveitamos para bater umas fotos no centro histórico. É inacreditável, né? Four, three, two, one, earth below us, 15.
Onde que você está? Tiradentes. Estamos em Tiradentes, Minas Gerais. E aí? É bom? É bom? Nossa, que cidade.